criançada! Olá, leitoninha! Olá, tia Lê! Olá a todos! Olá, gente! E hoje a nossa história tá bem legal, mas antes da gente começar aquela história que eu sei que vocês gostam, né, leitoninha? A gente vai ouvir aquela música que eu sei que você aí de casa gosta dessa música e a leiturinha também. Então vamos lá! Vamos! Vamos lá, vai começar. Dia Lê, a história agora vai contar. Vamos lá, preste atenção. E jamais ela vai sair do seu coração. E jamais ela vai sair do seu coração. Que legal, leiturinha! E a nossa história criança é a história da lebre e da tartaruga. Tu já ouviu essa história, leiturinha? Mais ou menos, tia Lê. Ah, mais pra mais ou mais pra menos? Mais pra menos. Ah, então hoje, criançada, tanto vocês como a leiturinha, vai ver que essa história, mas ela é tão legal, gente, né, leiturinha? É. Então vamos lá pra nossa história, certo? Era uma vez criança, uma lebre. Essa lebre era tão metida, leiturinha. E ele era? Isso. Se gabava que era o animal que corria mais rápido. Tu não sabe o que aconteceu. Ela correu. Ela corria, leiturinha. Ela era conhecida como a que era mais veloz da floresta. Ah! A tartaruga. De tanto ouvir ela se gabando o tempo todo. A tartaruga, a gente sabe que a tartaruga anda bem rápido, é isso? Não, tia Lê. É não? A tartaruga é mais devagar que eu. Ah, entendi. A tartaruga, crianças, também devagarzinho. A tartaruga se irritou com aquela conversa da lebre e organizou uma reunião com todos os animais da floresta. Certo. Foi. Ela chamou o leão. Ó. Ela chamou o elefante. Vamos lá. E o leão não comeu esse povo, não? Não, leiturinha. Ela chamou o macaco. Olha só. E também chamou um monte de animais que tinha na floresta. Mas então, sabe o que ela fez? O quê? Pediu para os animais organizar uma corrida, crianças. Uma corrida? Isso mesmo. Entre ela e a lebre. Quem será que vai ganhar essa corrida, leiturinha? Ela tá doida, tia Lê. Será que ela tá doida, leiturinha? Claro que tá. Ah, e vocês, criança, acha que a tartaruga tá doida também que nem a leiturinha? Não, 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 não. Mas a tartaruga vai correr contra uma lebre? Vai. E a gente vai ver o que vai acontecer nessa história. Eu nem preciso ver. Ah, mas tu vai se surpreender, leiturinha. Então, criança, os animais prepararam. Colocaram a largada, ó. Olha aqui a largada no avental de tia Lê. A largada que tem que ter, certo? O ponto de largada. É. E colocaram também uma faixa bem grande com a chegada. Quem será que vai chegar aqui primeiro? A lebre. A lebre ou a tartaruga? A lebre. E a torcida de vocês? Vai pra quem? Lebre. Ah, lebre. A torcida lebre, da leiturinha lebre, tá indo pra lebre. E a de vocês aí de casa? Lebre. Ah, será que a lebre vai ganhar dessa vez? Lebre. Então, foi dada a largada. Pá, pá, pá. Mas aí, leiturinha, a lebre que se achava, ela disse assim: deixa ela ir na frente. É. Né? Eu vou devagarzinho porque eu sei que eu vou ganhar. Então, a lebre ficou aqui e deixou a tartaruga ir na frente. Ela saiu bem devagarzinho, bem se arrastando. Isso mesmo, ó, não se preocupou com nada. Mas então, a lebre deu uma carreira, criança.
passou na frente da tartaruga? Como todo mundo já sabia. É, mas a tartaruga, crianças, não se preocupou. Continuou na tranquilidade, como a gente fala, na maciota. Não é isso? Então, foi tranquila, calma. Aí a lebre, que já tinha passado na frente, ela pensou consigo: eu vou comer uma cenourinha e vou dormir um pouquinho. Vou descansar. A tartaruga vai demorar pra me alcançar mesmo. Eu corro mais que ela. Olha o pensamento da lebre, criança. Tá vendo, leiturinha? É, né? Descansar, beleza. Isso, ela foi descansar, beleza. E deitou embaixo de uma árvore, criança. Mas... dormiu. Um sono bem pesado, daquele sono. Que a gente deita e... oh, que ronca. Não tem, leiturinha? Tu já tá roncando, leiturinha. Leiturinha, não acredito que leiturinha tá roncando, criança. Eu só pensei na sombra de uma árvore. Ah, mas quem tá na sombra da árvore, leiturinha, é a lebre, tá? Não esquece. Ah, tá bom. Então, ela dormiu e roncou lá. A tartaruga vinha caminhando. Devagarzinho e sempre, né, leiturinha? Já, isso mesmo. Então, já vinha a tartaruga. Caminhando. Quando a tartaruga chegou, a tartaruga viu a lebre dormindo. A tartaruga, criança, passou bem devagarzinho e foi chegando na linha de chegada. Quando a lebre acordou, ouviu só aquele barulho, aquela alegria. Os animais comemorando, leiturinha. O quê? A chegada... de quem? Da tartaruga. Isso mesmo, ela leiturinha. Chegou? Ela chegou. Olha essa lebre. Ela ganhou a corrida, crianças. E a lebre, que ficou dormindo, acordou desesperada. Correu, correu. Mas não deu tempo mais chegar. Bem, bem. Ela chegou. Mas chegou de... pois. Pois. E a tartaruga chegou primeiro. E todos os animais da floresta fizeram uma festa, leiturinha. Imagino. Uma festa. Criança, que essa festa ficou na história. E a lebre aprendeu que a gente não pode achar que vai vencer tudo. Exatamente. Não é isso? E nem não pode achar ficar. Que as pessoas não podem conseguir. Isso mesmo. A gente não pode pensar assim, tá, criança? Porque todo mundo tem o seu tempo, né? Isso, leiturinha? Exatamente. Nós não somos iguais. Tia Lê não é igual a leiturinha. É igual? Não. Tia Lê tem um tempo dela. A leiturinha tem um tempo dela. Você aí de casa tem o tempo de vocês. Tá certo? Então... a lebre aprendeu a lição. É verdade. Né? E, leiturinha? E outra coisa, quando a gente tem algo para fazer, a gente não pode parar para dormir, não. A gente tem que fazer primeiro e descansar depois. Isso mesmo. Então, o que você tiver para fazer, você faz logo. Não vai fazer como a lebre, né? Então, tia Lê, tá acabando a historinha? Ah, a historinha vai acabar já porque também. Por quê? Negócio, porque... eu preciso sair que eu tenho um negócio para fazer. Ah, mas esse negócio que tu tem pra fazer, pode esperar um pouquinho, não pode? Pode não, tem que ser novo, tia Lê. Ah, tá, criança, a leiturinha tem um compromisso, tá? Tia Lê também tem, mas a gente primeiro acaba a nossa história, né, leiturinha? É, e a gente aprende que devagar a criança se vai longe, né? Também na nossa vida, criança, não podemos viver correndo, correndo, correndo. Nós temos que fazer as coisas... tudo no seu tempo, no tempo certo. Certo, leiturinha? Certo, então, ó, criança, a nossa história tá chegando ao fim. E tia Lê deixa pra vocês aquele beijo bem gostoso, né, leiturinha? Eu não conheço,
Com sabor de quê, leiturinha? De chocolate! Tá bom, então, ó. Tchau, criançada! Tchau! Tá bom, vai, vai.